E aí galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar trazendo um vídeo pra vocês que muita gente pediu e que eu tenho certeza que vai ajudar vocês. Nesse vídeo eu vou falar sobre a prova de linguagem, códigos e suas tecnologias. Então eu vou falar tudo que eu fiz durante o período que eu estudei, desde o comecinho até o final. Eu vou seguir essa lógica de vídeos, eu já postei vídeo de redação e vídeo de matemática, agora eu vou postar de linguagens e vai ficar sobrando natureza e humanas. Então eu vou gravar esses dois vídeos, nem se preocupem. A prova de linguagens é dividida em 6 grandes eixos, que muita gente nem sabe que existe. Dentro desses eixos a gente tem a prova de língua estrangeira, que é compreendida por 5 questões que estão no começo da prova. Essa prova de língua estrangeira é dividida em espanhol e inglês, e você escolhe o idioma da prova no ato de inscrição. Na hora que vocês estão lá se inscrevendo, vocês vão lá e escolhem o idioma que vocês querem tá fazendo a prova. A competência que avalia essa questão da língua estrangeira, sem dúvidas, é uma das competências que elevam a nota da prova de linguagem de maneira mais visível. Então, sem dúvidas, é imprescindível que vocês ganhem essas 5 questões que estão no começo da prova, porque vai servir como uma base realmente para a construção de uma nota grande. O valor dessas 5 questões na prova de linguagens é bem notório, então realmente é necessário que a gente dê uma atenção maior a elas. Sendo assim, hoje eu vim apresentar para vocês um aplicativo chamado HiNative, que é um aplicativo que vai atuar diretamente nesse processo de aprendizagem de um novo idioma. Quando você entra na universidade, saber um idioma, ou pelo menos ter noção de outro idioma que não seja o português, eu vou falar diretamente do inglês, porque é o único que eu sei, faz com que as coisas funcionem bem melhores. Porque realmente quando você entra nesse meio acadêmico, você vai precisar ler artigos em inglês, em espanhol ou em qualquer outro idioma. Porque lá vocês estarão em contato direto com outros idiomas. A partir do momento que vocês querem entrar em pesquisas, querem fazer artigos, ou até mesmo pegar uma boa referência para fazer um seminário, vocês vão precisar ter conhecimento de outras línguas. Então é justamente por isso que hoje eu vim apresentar para vocês esse aplicativo, que é o HiNative. O HiNative é um aplicativo gratuito e que vai ajudar você que está aprendendo um novo idioma a tirar dúvidas com essas pessoas que moram nesses países chamados nativos. Esse aplicativo é voltado para pessoas que já sabem um pouco de certo idioma e querem se aprofundar nesse idioma, tirando suas dúvidas com pessoas que moram lá. Então através desse aplicativo vocês vão poder tirar dúvidas sobre expressões, gírias ou até alguma curiosidade que vocês tenham a respeito daquele país que vocês querem conhecer ou daquele idioma que vocês estão aprendendo. E o mais interessante desse aplicativo é que ele não está voltado só para o inglês e espanhol. Ele suporta perguntas em mais de 110 idiomas, o que é bem legal. E existem vários aplicativos que vão atuar sobre esse processo de aprender um novo idioma. Só que o diferencial desse aplicativo é que vocês vão tirar dúvidas com os nativos, o que é bem interessante também. Agora eu vou mostrar para vocês como o aplicativo funciona. Vocês podem baixar ele em iOS, em Android, também pode usar pelo navegador. Então vou deixar aqui na descrição todos os links que vão direcionar vocês diretamente para baixar o aplicativo. Pronto, beleza. Baixando o aplicativo, vocês podem se inscrever nele, podem criar uma conta através de um e-mail normal que vocês já tenham. Vocês podem logar pelo Facebook, Twitter, pelo que vocês quiserem. A interface dele é bem legal e na página inicial vocês vão ter logo acesso às perguntas. Outra coisa interessante do aplicativo é que vocês podem enviar imagens. Ou seja, vocês podem até estar utilizando o aplicativo para tirar dúvidas do próprio Enem. Então imagina que vocês têm uma dúvida sobre determinada questão. Vocês podem tirar uma foto da questão para descobrir alguma expressão que tem lá ou alguma palavra que vocês não sabem e mandar diretamente para o aplicativo. E essas pessoas que têm contato com a língua e que realmente sabem do idioma vão estar tirando a dúvida para vocês. Então é bem legal e dá para vocês estar utilizando também. Até porque a questão do Enem ela tem muito phrasal verb. Até algumas vezes quando a gente vai pesquisar essas expressões no Google, a gente encontra resultados, traduções que divergem da realidade. Ou seja, dão um significado diferente do que aquela palavra tem. Então através desse aplicativo vocês podem estar sanando isso. Vocês não vão ter mais essas dúvidas. É muito bom porque lá vocês podem perguntar o que vocês quiserem. Vocês são livres para perguntar o que quiserem. E é tudo grátis, galera. Então não tem nem para onde correr. Além da versão grátis, que a gente tem todos esses benefícios, o aplicativo oferece uma versão premium. Onde nessa versão premium a gente vai ter alguns benefícios ou bônus a mais. Um desses bônus é que no aplicativo premium a gente não vai ter propagandas, a gente vai obter a resposta mais rápido. Então o aplicativo também oferece essa versão para quem quiser. Outra coisa que eu achei muito interessante do aplicativo é que lá você pode mandar mensagens de áudio para obter um feedback da tua pronúncia. Então tu tá com aquela dúvida, será que eu sei pronunciar as palavras bem, eu sei falar um inglês bom? Eu posso estar mandando um áudio perguntando pra galera se é bom realmente o meu inglês ou se eu preciso melhorar em algumas coisas. Olha, aqui tem os gringos perguntando como tá a pronúncia dele. Vamos ver a pronúncia desse gringo. Deixa a chuva cair porque você não atende seu telefone, querida. Ai, toca a pronúncia dele. E aqui vai ter. Além disso, se vocês não souberem a pronúncia de uma palavra, de determinada frase, expressão, vocês podem estar pedindo para a galera lá do aplicativo pronunciar para vocês. Então, através disso, vocês vão aprender como pronunciar a palavra, vão aprender significado, vão aprender tudo no aplicativo. Então, corram e baixem. Eu vou deixar tudo aqui na descrição para vocês só clicarem, baixar e aproveitar.
Então, galera, como eu falei pra vocês, hoje eu vou falar sobre uma prova que me dava paz. Realmente, a prova de linguagens era uma prova que me dava paz, porque era uma prova bem tranquila, bem leve, não é aquela prova que exige do aluno 20 horas com a cara no livro estudando, não. Ela é uma prova bem mais leve. No entanto, muitas pessoas, por acharem essa prova fácil, deixam ela de lado, ou seja, não dão aquela devida importância que deviam dar. E hoje eu vim aqui justamente pra dizer que isso não pode acontecer. Se você quiser uma nota boa, quiser entrar em um curso concorrido, você vai ter que dedicar um tempo ou uma parte do seu estudo a essa prova. Pois, por mais que você seja bom, se você não der a devida importância a essa prova, todo o resto vai por água abaixo. Não tem como você tirar uma nota boa, no geral, se você for ruim nessa prova. Então hoje eu vou mostrar como eu estudei, como estudar, o que estudar e tudo que vocês têm que fazer para tirar uma nota boa nessa prova de linguagens. Então, bora lá. Então, galera, até me sentei aqui pra gente conversar melhor. Era a prova de linguagens, ela é uma prova que ela é composta em sua totalidade por interpretação de texto. Então, todas essas 45 questões vão ter isso. Vão ter como base a interpretação de texto. No entanto, dentro dessas questões, algumas vão apresentar junto com a interpretação de texto outros assuntos, que é o que eu vou falar nesse vídeo. Mas, de toda forma, a gente tem que saber que a base da prova é a interpretação de texto. E é nisso que a gente vai trabalhar. Então, de cara, anotem aí na primeira página do seu caderno que para fazer uma boa prova de linguagens, você tem que interpretar bem. Você tem que estudar interpretação, tem que saber como interpretar questões, como interpretar um texto. Para quem tem dificuldade nessa questão de interpretação, eu posso estar gravando um vídeo mostrando como interpretar. Mas não é esse o foco desse vídeo. O foco desse vídeo é mostrar como eu estudei linguagens e como vocês devem estudar. Então, vamos fazer isso nesse vídeo. Primeiro, a gente tem que saber como a prova de linguagens ela é estruturada. Essa prova de linguagens ela é dividida em seis grandes eixos, que, como eu falei, muita gente nem sabe que existe. Que são eles: língua portuguesa, língua estrangeira, literatura, artes, tem muita gente que nem sabe que tem, educação física e tecnologia da informação e comunicação. Então, conhecendo a prova e sabendo como ela se divide, eu vou falar como eu estudei cada eixo desse, falar profundamente sobre cada eixo desse e como vocês devem estudar. Eu vou começar falando sobre o português, o que a gente deve estudar com relação à prova de língua portuguesa. De cara, não cai gramática, então a gente já pode esquecer tudo relacionado à gramática. Acentuação, pontuação, questão de hífen, a gente esquece tudo isso. Porque não cai esse tipo de questão, então a gente já pode começar tirando do nosso estudo. Ótimo, não cai gramática, mas o que cai? Cai questão de figura de linguagem, função da linguagem, conotação e denotação, intertextualidade, questões de variação linguística chovem, então a gente tem que estudar muito variação linguística. E outra coisa que cai muito, que a gente tem que dar uma atenção maior, porque realmente forma a prova de língua portuguesa, é questão de interpretação de tirinhas, interpretação de propagandas, de textos informativos e principalmente de textos jornalísticos. E é justamente nessa parte de interpretação que vai entrar o gênero textual e a tipologia textual. E na prova de português, é justamente onde eu quero trabalhar com vocês. Pronto, galera, nessa parte de gênero. Olha, minha gente, vai passando o número verde pela prima surreal. Pronto, galera, nessa parte de interpretação textual vai entrar a questão do gênero e da tipologia textual, que vocês têm que entender. O gênero textual ele é mais abrangente, vai ser o que vai classificar ou diferenciar os tipos de textos. Para a gente ter um gênero textual, a gente vai ter que ter um tipo de texto que tem características próprias. Por exemplo, o gênero notícia. O gênero notícia vai ser um gênero que tem como por objetivo informar. Então, o gênero notícia sempre vai informar algo a alguém e sempre vai ter características próprias. Quais são elas? Vai ser um texto narrativo e descritivo, vai descrever certas coisas, vai ter uma linguagem formal, vai ter isso, vai ter aquilo, ou seja, vai ser um gênero textual que vai ter características próprias. E isso daí que vai diferenciar eles dos demais. Então, os gêneros textuais geralmente eles são mais abrangentes. E que gêneros são esses? A gente tem artigo, tem carta, tem notícia, tem poema, tem tirinha, tem cartaz, tem propaganda. Quando vocês estão lá no centro, que estão dando propaganda, compre lá naquela farmácia. Aquela propaganda vai ser um tipo de texto, ou seja, vai ser um gênero textual. A propaganda é um gênero textual. Já a tipologia textual vai ser a forma que aquele texto vai estar sendo apresentado. E é o que de fato vai fazer com que a gente saiba interpretar uma questão na hora da prova. Então, estudando a prova e conhecendo ela, eu consegui desenvolver uma tabela que vai ter a tipologia textual e o que a gente marca lá no Enem. Ou seja, vai ter a tipologia textual e como acertar essa questão no Enem. E agora eu vou mostrar pra vocês como funciona. Então, galera, pra gente conseguir interpretar e responder uma questão, antes a gente precisa reconhecer o tipo de texto com que a gente está lidando. E isso é um conhecimento prévio. Você não tem que tentar adivinhar a resposta da questão a partir das opções que a questão dá, não. É o que a maioria faz. Lê aquela questão uma, duas, três vezes para tentar adivinhar a resposta a partir daquelas opções que a questão dá. E é por isso que a maioria demora. Então, além da gente conhecer o tipo de texto,
a gente também tem que conhecer a finalidade dele. Se você sai de casa para fazer a prova com essa maldade da tipologia e com a maldade da finalidade, não tem como a prova derrubar você não. Ah, a prova é muito extensa. É, mas é extensa para quem não traz esse conhecimento prévio. Ah, a prova é muito longa. É também, mas é longa para quem não tem esse bizu na cabeça. E você vai ter. Então, bora lá. Como eu falei para vocês, galera, estudar o gênero textual e a sua respectiva tipologia é muito importante. É extremamente importante mesmo. Vocês não têm nem noção do quanto vai ajudar vocês. Então, pensando nisso, eu criei essa tabela para vocês, que vai conter as tipologias textuais e as suas respectivas finalidades. Então, aqui a gente vai ter a tipologia textual, que a gente vai estudar e vai conhecer ela previamente. E sabendo o que cada tipologia representa ou o que caracteriza cada tipologia, a gente já vai saber a resposta no Enem. Então, quando muitas pessoas falam que a prova de linguagens é uma prova cansativa, é uma prova cansativa, mas é uma prova cansativa para quem não tem esse conhecimento prévio. Então, isso aqui vai ajudar vocês, ou pelo menos eu acredito que vai ajudar vocês. Pronto, como é que eu desenvolvi essa tabela? Aqui na primeira coluna a gente vai ter a tipologia textual. Na coluna do meio, a gente vai ter as características dessa tipologia textual. E na última coluna, a gente vai ter as respostas no Enem. Eu vou explicar para vocês como ela funciona e vocês vão entender. Eu realmente espero que vocês entendam. Eu não sou tão bom em explicar as coisas, mas eu espero que vocês entendam e consigam desenvolver isso na hora da prova. Então, em relação aos modos de organização do discurso, a gente tem várias tipologias. Dentre elas, as principais e as que até hoje eu vi no Enem, eu nunca vi uma diferente dessas. São tipologia narrativa, a descritiva, a dissertativa, a injuntiva, o texto preditivo e o texto dialogal. Eu vou falar sobre cada um desses para vocês entenderem mais ou menos. Pronto, então imagina que tu está fazendo a prova do Enem, a prova de linguagens, e aparece um texto narrativo. O que é esse texto narrativo? Do que ele se trata? O texto narrativo é uma história. E qual o objetivo de uma história? É contar uma ação que aconteceu no passado. Além disso, toda história ela apresenta elementos básicos. E que elementos são esses? A gente tem o enredo, que é basicamente a trama que se desenvolve. A gente tem os personagens, que são as pessoas que atuam naquela história. A gente vai ter o espaço e vai ter o tempo. Ou seja, enredo, personagem, espaço e tempo. O que acontece, onde acontece, com quem acontece e quando acontece. Além desses elementos básicos, a gente vai ter o narrador, que ele pode fazer parte da história, ou seja, um narrador personagem, ou que ele não aparece na história, que é um narrador observador. Ele vai estar apenas contando aquela história. Então, como é que vai funcionar mais ou menos? Eu sei que o texto narrativo é isso que eu acabei de falar para vocês, vai ser uma história. Então, sempre que a gente tiver um texto narrativo no Enem, que a gente perceber que ali tem uma historinha naquele texto, está contando uma historinha, a gente já pode correr lá para as alternativas e procurar essas respostas que está aqui do lado, olha. Sempre que tiver uma historinha, a resposta vai ser relatar, contar ou narrar. Não tem como ter um texto contando uma história e a resposta ser comprovar, argumentar, descrever, caracterizar. Não. Sempre que a gente tiver uma história, a resposta no Enem vai ser essa: relatar isso e aquilo, contar isso e aquilo, ou narrar isso e aquilo. Já o texto descritivo, ele vai formar uma imagem, ele forma um desenho, ou seja, ele mostra a você como é aquilo. Como assim, Felipe? Felipe saiu de casa e foi para a universidade. Até aqui o verbo de ação está no passado. Ou seja, eu tenho um texto narrativo. Eu estou contando uma historinha. Felipe é um aluno cansado. A universidade que Felipe estuda é muito pesada. Deixa Felipe acabado, com sono, magro. Então, olha, eu interrompi o fluxo da narrativa e construí uma imagem de Felipe e da universidade. Eu estou dizendo que a universidade deixa Felipe magro, isso e aquilo. Ou seja, essa parte que nos mostra uma imagem se configura como uma descrição. Porque eu estou construindo uma imagem de Felipe e da universidade dele. Ou seja, sempre no Enem que a gente tiver um texto descritivo, que vai ser aquele texto que vai formar uma imagem, vai nos dar uma imagem, a resposta da questão vai ser mostrar, exibir, caracterizar ou apresentar. E do mesmo jeito vai ocorrer no texto dissertativo. Ele vai se diferenciar dos demais por características particulares. Nesse tipo de texto, no texto dissertativo, não se quer contar uma historinha, nem quer mostrar uma imagem de ninguém, não. A dissertação quer convencer o outro por meio de argumentos. E sempre que na questão a gente tiver um texto dissertativo, a resposta vai ser o quê? Vai ser comprovar, argumentar, persuadir, informar, expor. Ou seja, sempre vai ser esse tipo de alternativa que a gente vai estar marcando. Do mesmo jeito vai ocorrer nas outras tipologias textuais. O texto injuntivo, ou seja, a injunção, ela tem como foco instruir o outro. Então vai ser aquele texto que tem faça, use, tire, bote,
Vai ser esse o texto injuntivo. O texto preditivo, ele tá ligado à questão da previsão. E o dialogal, como o próprio nome já diz, vai estar relacionado com o diálogo entre personagens. Geralmente tirinhas, alguma coisa do tipo. Agora eu vou mostrar pra vocês como funciona isso na prática, pra vocês verem como dá pra gente utilizar essa tabela nas questões do Enem. Pronto, galera, eu trouxe algumas questões pra vocês entenderem como dá pra aplicar isso no Enem. A primeira questão que eu vou mostrar é essa do Enem 2010. Câncer, 21 de junho a 21 de julho. O eclipse em seu signo vai desencadear mudanças na sua autoestima e no seu modo de agir. O corpo indicará onde você falha. Se anda engolindo sapos, a área gástrica se ressentirá. Esse novo ciclo exige uma desintoxicação, seja com medida em suas ações, já que precisará de energia para se recompor. Há preocupação com a família e a comunicação entre os irmãos trava. Lembre-se, palavra preciosa é palavra dita na hora certa. Isso ajuda também na vida amorosa, que será testada. Melhor conter as expectativas e ter calma, avaliando as próprias carências de modo maduro. Sentirá vontade de intimidade com os assuntos da alma. Embaixo aqui tem a referência do texto e vamos lá para o comando. O reconhecimento dos diferentes gêneros textuais, seu contexto de uso, sua função social específica, seu objetivo comunicativo e seu formato mais comum relacionam-se aos conhecimentos construídos socioculturalmente. A análise dos elementos constitutivos desse texto demonstra que sua função é... Ai, é tão difícil, eu vou voltar para ler o texto novamente. Não. É horóscopo? É. O horóscopo não é um texto preditivo? Então a resposta de cara vai ser aconselhar, vai ser a letra E. Eu nem li a alternativa inteira e já marquei a resposta certa. Simples assim. Pronto, galera. Então aqui eu trouxe outra questão, que é da segunda aplicação do Enem 2010. E ela já é uma questão mais dinâmica, não é uma questão com tanto texto. Vamos ler ela. Você sabe que dengue mata. Você sabe como combater. Então você já sabe o que fazer depois de ler a revista. Mobilize sua família e seus vizinhos. Essa luta é de todos nós. Brasil, unidos contra a dengue. Aqui embaixo tem. Mantenha bem tampados tonéis e barris d'água. Aí tem ali uma mãozinha fechando um tonel de água. Encha de areia até a borda os pratinhos de plantas. Mantenha a caixa d'água bem fechada. Coloque também uma tela no ladrão da caixa. Remova folhas, galhos e tudo o que possa impedir a água de correr pelas calhas. Beleza. Não deixe a água da chuva acumulada sobre a laje. Se você tiver febre alta com dor de cabeça, dor atrás dos olhos, no corpo e nas juntas, vá imediatamente à unidade de saúde. Ótimo, aqui a gente já leu o texto, agora vamos para o comando. Esse texto é uma propaganda veiculada nacionalmente. Esse gênero textual utiliza-se da persuasão com uma intencionalidade específica. O principal objetivo desse texto é... Então, como a gente viu, a sequência de verbos do imperativo mantenha, encha, faça, remova. Já me disse que essa propaganda é injuntiva, ou seja, é um texto injuntivo. O texto injuntivo, ele quer persuadir o outro, quer convencer o outro, ele manda a gente fazer as coisas. Então, seguindo aquela nossa tabela, a gente vê que sempre que tiver uma injunção, a gente já pode vir aqui. Então, de cara, a gente já marcaria a alternativa B, que é convencer as pessoas a se mobilizarem com o intuito de eliminar os agentes causadores da doença. Nessa questão, a gente poderia ficar em dúvida entre a letra B e a letra E. Só que se a gente ler o resto da alternativa, não resta dúvidas que a alternativa certa vai ser a B, porque ela está mais completa e ela responde a questão. Então é isso, galera. Eu espero que tenha dado para vocês entender como funciona essa tabela e a importância de estudar gêneros textuais e sua respectiva tipologia. Então é isso, galera. Dentro da prova de língua portuguesa, a gente vai ter esses assuntos. E além de estudar todos esses assuntos e entender cada um deles, a gente tem que focar e dar uma atenção principal à questão de tipologia e gênero textual, que foi o que eu acabei de explicar para vocês. Então agora vamos falar um pouquinho sobre o eixo de língua estrangeira. A prova de língua estrangeira é uma prova bem simples e que, de cara, vocês têm que saber que a prova de língua estrangeira é pura interpretação de texto. Então esse eixo vai se diferenciar de todos os outros justamente por isso. Não vai abordar diretamente nenhum assunto. Vai ser só interpretação de texto. E de onde vai decorrer essa interpretação de texto? Principalmente textos publicitários, de histórias em quadrinhos, de tirinhas, de letras de músicas e principalmente de textos jornalísticos. Então, chove questão de texto jornalístico e a gente tem que ler aquela questão e tem que dizer o que tá falando naquela notícia. Ou seja, vai ter um texto, a gente vai ter que ler ele, interpretar e marcar a questão. É só isso. Essa é a prova de língua estrangeira. Como vocês sabem, eu fiz o Enem duas vezes
E nas duas vezes que eu fiz o Enem, eu sempre escolho a língua inglesa. E de cara eu digo pra você que se você não sabe nenhum idioma, nem sabe espanhol, nem sabe inglês, escolha a de inglês. Então, como eu sabia que as questões dessa prova de língua estrangeira era basicamente interpretação de texto, eu não estudei pra prova de inglês. Então, não estudei pra prova de inglês, porque desde muito cedo eu estudo inglês aqui em casa. Então, como eu sabia que era só interpretação de texto, não tinha necessidade de eu estudar. Mas, com a experiência que eu tenho, que não é experiência, eu nem, não tenho experiência, mas... Eu aconselho vocês a estudar da seguinte forma. Com a base da prova, vai estar atrelada a textos publicitários, jornalísticos. O que vocês fazem? Vão até o site do New York Times. Então eu indico que vocês vão até o site do New York Times e lá abram uma matéria qualquer. Lá tem várias matérias. Quando vocês abrirem essa matéria, o que vocês vão fazer? Tenta ler. Então vocês vão abrir a matéria e quando vocês abrirem ela, tentem ler ela. Com toda certeza, naquele texto vão ter palavras que vocês não sabem. Então o que vocês vão fazer? Vão pegar aquelas palavras e vão colocar em uma folha qualquer, em um caderninho, em um bloquinho. Em inglês chama até esse caderninho, que a gente anota palavras novas de vocabulary notebook. Com o tempo vocês vão ver que vocês vão conseguir ler texto gigante sem nem precisar ir até o Google Tradutor para ver a tradução daquela palavra. Ou seja, com o tempo vocês conseguem responder tranquilamente aquelas questões. Já se tu não sabe nada sobre o idioma, o que é que tu vai fazer? Tu vai ter que ir até aquele cronograma que eu disponibilizei no vídeo de como eu estudava em casa. E lá vai ter uma página só pra inglês. Então tu vai ter que pegar esse cronograma e vai ter que seguir ele. Lá todos os assuntos também estão sequenciados. Então é tranquilo, dá pra pegar. Então galera, agora vamos falar sobre a prova de artes. Dentro da prova de artes a gente vai ter questões que englobam principalmente a questão das pinturas rupestres, do surrealismo, da arte urbana. Muitas questões que englobam a função da arte e muitas das vezes tem uma questão que traz uma música e ele pergunta a função da arte no comando da questão. E muita gente interpreta aquela música direitinho, vê o que ele tá querendo dizer e vai lá e marca a questão que tá falando sobre a interpretação da música. Só que na verdade ele quer saber da função da arte em si e não da função da música. Então tem muita gente errando esse tipo de questão. E é sempre bom a gente entender qual a função da arte. Além disso, a gente tem questões que envolvem cubismo, artes cênicas e artes visuais. E vendo a prova, eu pude ver que a questão que mais cai é em relação à questão da arte contemporânea. E como é que a gente estuda isso? Como é que a gente estuda para a prova de arte? A gente vai seguir aquela parte do cronograma que eu disponibilizei, que vai tratar justamente dessa questão de história da arte. Então lá já tem tudo, tudo bem sequenciado e tudo certinho. Então a gente vai estudar por esse cronograma. Além do eixo de artes, a gente tem, dentro da prova de linguagens, a questão da educação física. E essa competência da educação física vai avaliar justamente essa questão da saúde do corpo e da relação dele com a sociedade. Ou seja, o que é cobrado nesse eixo de educação física. A gente vai ter questões que envolvam essa relação entre o corpo e uma expressão artística ou cultural. A gente tem questões que envolvam essa relação do esporte, da luta, das danças, dos jogos e brincadeiras. Ou seja, dentro dessa perspectiva a gente vai ter que saber o que cada objeto de estudo desse vai tratar. Como assim? A gente tem que saber o que cada esporte faz, tem que saber que o forró é uma dança típica do Nordeste e que as danças lá na África têm uma ligação estreita com a religião, então a gente vai ter que saber tudo isso. Além disso, a gente tem questões que envolvam o exercício físico e a saúde, ou seja, a gente tem que saber que para a gente ter saúde, a gente tem que estar fazendo um exercício físico, a gente tem que saber a função do exercício físico na saúde do indivíduo. E sem dúvidas, o assunto que mais engloba as questões de educação física, ou seja, o que é mais cobrado, são questões que envolvam um padrão estético contemporâneo. Então tem muitas questões sobre isso. Todos os anos a gente vê esse tipo de questão, é certeza de ter. Outro eixo presente na prova de linguagens é a literatura. E em literatura não tem pra onde correr. A gente vai ter que estudar toda aquela parte que está separada lá no cronograma. Mas rapidinho a gente vê isso. Eu particularmente acho bem interessante essa questão da literatura. Ver de perto o pensamento que cada época expõe em forma de texto é bem legal. Então eu acho interessante estudar literatura. Não sei vocês. Então é isso. Dentro do texto de linguagens, a gente vai ter que estudar todo esse cronograma de literatura. Mas rapidinho a gente vê isso. E pra finalizar, tem um eixo, ou melhor, uma área que muitas das pessoas nem sabem que existe, mas que todo ano tem questões presentes, pelo menos duas ou três questões todos os anos tem, que é o eixo de tecnologia da informação e comunicação. Nessa parte vocês vão ter que saber programar, saber a função do Google, do Excel, saber o que o Word faz, não é isso não. Esse eixo vai se basear em discussões a respeito do que as tecnologias da informação vão fazendo o cotidiano da gente, tanto na vida pessoal quanto na vida social. Vai valer essa questão da interação interpessoal. Ou seja, esse eixo vai valer essa questão das mudanças que ocorreu com o passar do tempo, quando essas tecnologias foram passando a fazer parte da vida das pessoas. Então, basicamente, é isso que cai nesse eixo.
E geralmente as questões têm um caráter crítico. Então sempre que tiver uma questão de tecnologia da informação, vocês têm que elevar a mente de vocês para um caráter mais crítico. Tem que ver que, sim, essas tecnologias da informação, por mais que elas ajudem a gente, elas estão fazendo com que as pessoas não tenham uma comunicação tão legal. Está afetando diretamente e indiretamente essa comunicação entre pessoas. Então basicamente é isso, galera. Essa é a prova de linguagens. Como vocês viram, ela é bem complexa. Muita gente acha que ela é uma prova simples e que é só chegar lá e interpretar um texto. Claro que tem isso, mas não é só isso não. Ela vai bem além disso, como vocês acabaram de ver. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, valeu!